Fala galera, pra quem não me conhece, sou o Jota Martins e você está no canal Sem Hipocrisia. Bom, recentemente o tema Terra Plana está incomodando muito as pessoas globalistas e também as pessoas que se dizem de direita aqui no Brasil. E o que acontece? Essas pessoas que se dizem conservadoras e querem, como que eu posso dizer? Elas querem respeitar a opinião dos outros, não respeita em quem acredita que a Terra é plana. É uma simples opinião baseada em fatos comprovados cientificamente, como todos podem acompanhar aqui no canal, mas infelizmente nós temos algumas pessoas que se dizem de direita e que não entendem o que é a liberdade de expressão, o que é a Constituição Federal e que você tem a liberdade para crer no que você quiser. E essa falta de respeito já está me incomodando muito. Inclusive, eu entrei em contato com o Thiago Maia, do canal Terça Livre, ele era do canal Terça Livre, hoje ele não faz mais participação no canal, para nós tentarmos ter um debate no próprio canal Terça Livre, né? E o Thiago Maia ficou de ver com o Alan se nós conseguimos debater, ele defendendo a Terra esférica e eu defendendo a Terra plana. E o que está acontecendo? Vocês podem ver um levante de Nando Moura, Diego Rox, o Alba X-Spider, o Fábio do Click Time, né? Do Click Time. E algumas pessoas aí que se dizem de direita, conservadores, apelando para, como que eu posso dizer? Nós temos dois métodos que eles usam, que é muito conhecido na psicologia, né? O argumento ad hominem, que seria, você não pode atacar a ideia, você ataca a pessoa. E depois, quando você não consegue atacar mais a pessoa e nem a ideia, como o Fábio do Click Time fez no vídeo do Terça Livre, que eu vou deixar aqui na descrição, ele parte para o argumento ad populum. O que é o argumento ad populum? É o seguinte: a maioria das pessoas dizem que a Terra é esférica, minha mãe disse que a Terra é esférica, minha professora disse que a Terra é esférica, por conta disso a Terra tem obrigatoriedade de ser esférica. Isso é a coisa mais ridícula do mundo. Então eu faço um convite aqui, tanto para o Diego Rox, para o Nando Moura, para esses canais que se dizem conservadores, que na verdade são neocons, tá? Depois eu vou explicar mais pra frente aqui no canal qual que é a diferença de um conservador raiz do neocon. E já que o Fábio do Click Time, ele se diz ser o defensor da Terra Globo, né? Porque a mãe dele disse, porque a professora disse, eu desafio ele a propor pro Alan do canal Terça Livre de nós fazermos um debate lá, para que isso seja usado até mesmo como direito de resposta de quem acredita na Terra plana. Outra coisa que eu queria deixar bem claro é que para debater com o Fábio do Click Time eu só precisaria de uma pergunta, né? Então não seria um debate exaustivo, que levaria uma hora e meia. Eu consigo resolver o problema da Terra plana e Terra esférica com o Fábio do Click Time em aproximadamente 10 minutos com apenas uma pergunta, porque eu faço a pergunta em 2 minutos e 8 minutos ele vai tentar procurar uma resposta que ele não vai encontrar. Então o nosso desafio é para que essa direita neocon entenda que nosso estudo é baseado em fatos, em provas científicas e não em achismos, em filosofias baratas como o modelo heliocêntrico apresenta. Beleza, galera? Eu peço para você que é inscrito aqui do canal que deixe seu like, compartilhe esse vídeo e principalmente vá lá no Click Time no Terça Livre propor esse desafio pro Fábio. Vamos ver se ele consegue debater com uma pessoa um pouquinho mais racional. Valeu e até a próxima.